There was a time I used to look into my father's eyes. In a happy home, I was a king, I had a golden throne. Those days are gone, now the memories on the wall. I hear the songs from the places where I was born. Upon a hill across the blue lake, that's where I had my first heartbreak. I still remember how it all changed. My father said, don't you worry, don't you worry, child. Noite no Vila Conte, segunda edição da AAC Desfile. Uma organização da AACD, um evento que reúne vários empresários, todo mundo colaborando, participando e ajudando a AACD de São José do Rio Preto, que atende não só São José do Rio Preto, atende vários estados, atende toda a região. E hoje nós vamos ver um lindo desfile onde o pessoal da AACD vai desfilar e vai mostrar toda a beleza, todo o sorriso, todo o carisma que pode mostrar na passarela. E é claro, beleza combina muito com solidariedade. Veja tudo o que rolou. Bom, e a Adriane, que é presidente voluntária aqui da AACD. Adriane, tudo bem? Tudo, muito feliz nessa noite linda. Explica um pouquinho pra gente desta segunda edição, como é o evento, o nome mesmo? AAC Desfile. Ó, AAC Desfile, hein? E é um evento maravilhoso e já está na segunda edição. Conta um pouquinho pra gente como surgiu, Adriane. Quando eu assumi a presidência voluntária, nós pensamos em um evento que não só pudesse colaborar financeiramente com a instituição, mas que gerasse nas pessoas presentes uma reflexão acerca do tema da deficiência. Bom, e você conseguiu uma parceria com várias empresas também e é totalmente beneficente aqui, os empresários estão participando também, como funciona? Olha, fantástico, nós conseguimos montar uma corrente do bem, empresas parceiras, profissionais que estão se doando, estão sendo voluntários nessa noite, que vem acompanhando o nosso trabalho, vem prestigiando tudo em favor da causa da deficiência. Isso é que é mais bonito, né? Poder se conscientizar mesmo e a pessoa poder se doar. Porque o voluntário é aquele que faz o sorriso voltar no rosto de quem tinha perdido o sorriso, né? E a gente quer expandir isso, quer que outras pessoas experimentam essa sensação de fazer alguém sorrir novamente. E trazer isso para a moda, para o desfile, que trabalha com a beleza, com a autoestima, isso eleva muito para eles, né? Isso. Quando nós pensamos no evento, na primeira edição, no ano passado, nós pensamos que a passarela, ela segue padrões. Tem alguns padrões de rigidez mesmo, de medidas. E a ideia de colocar o deficiente realmente quebrar esse padrão. O que é ser bonito hoje? Qual é o nosso padrão de beleza? Qual é a beleza que nós vamos colocar na passarela essa noite? Bom, e hoje a beleza mais importante é a solidariedade, é o companheirismo e mostrar o que tem de bom no coração das pessoas, com certeza. Em Rio Preto tem muito, né? Tem muito coração bom e a gente manifesta a nossa gratidão por todos que colaboraram conosco. Vamos valorizar cada vez mais essa beleza. Parabéns pela iniciativa, pelo seu trabalho à frente da AACD. Obrigada e obrigada pela participação de vocês. Bom, eu estou com a Valquíria, matando a saudade. Há quanto tempo, né, Valquíria? Quantos anos, né, que a gente não se vê. Muito bom revê-la. Muito bom mesmo. E a Valquíria está aqui correndo, trabalhando. Eu parei ela um pouquinho aqui para falar com a gente. Você que é voluntária já da AACD, trabalha com o pessoal sempre e se uniu a Adriane para ajudar na organização desse evento. Como que está o coração? É gratificante, né? Olha, o coração está a mil. É o segundo ano que eu sou convidada pela Adriane Cirelli, que é a presidente da AACD, para ajudar na organização do evento. E cada ano é uma surpresa, é uma novidade, é uma conquista para as pessoas, né, ditas, né, deficientes na passarela. E isso é muito gratificante, tanto como pessoal, como para a alma. Não tem explicação. E não tem como te explicar. E como é ver essa casa cheia de amigos, todo mundo participando, colaborando? Olha, é um prazer você saber que você tem amigos.
né? Porque num evento desse você depende dos amigos. Porque eu costumo dizer assim, que uma andorinha sozinha não faz verão. Eu sozinha não faria nada se não fossem meus amigos, os patrocinadores, né? Que eu só tenho a agradecer a todos os meus amigos e aos patrocinadores. O evento, ele é 100% beneficente. 100%, tudo, muita coisa bonificada e toda a renda 100% para a CD. E todo mundo agradece, o coração de todos também. De todos. Eu sou infinitamente grata a todos os meus amigos que vieram colaborar, as pessoas pelo qual cederam o patrocínio, né, pela casa maravilhosa que nós estamos. Né, então, eu só tenho muito a agradecer. Obrigada, Valquíria, parabéns. Obrigada eu, obrigada. Bom, eu estou com a Ada, empresária, muito conhecida aqui em São José do Rio Preto. Tudo bem, Ada? Tudo bem, e você? Tudo jóia. Ada, sua empresa está participando aqui, segundo ano. Fala um pouquinho da sua empresa e dessa parceria que você está fazendo, desse patrocínio aqui. Bem, a ACD é uma instituição maravilhosa e a gente aqui em São José do Rio Preto tem a sorte de ter uma ACD aqui, que é a única do interior do estado de São Paulo. A maioria das pessoas não sabem disso. E o CCAA pensa sempre nesses projetos, né, na parte social, na parte de solidariedade. Então a gente acha muito importante, como empresário, estar participando desse desfile, né, que vai trazer assim, um bem tanto para as pessoas que estão na ACD, para os pacientes que vão poder desfilar, e também para trazer mais recursos para a instituição. Então, e importante também, estou com várias pessoas da minha equipe aí, que também acho importante que essas pessoas percebam, né, o fato da empresa ser uma empresa solidária, para que eles também tenham esse tipo de cultura e esse tipo de ação. Bom, e vocês trabalham com jovens, crianças, adultos, né? E como você vê você levar a empresa, levar o nome da empresa para eventos, para a solidariedade? Isso também colabora, ajuda esse jovem a entender um pouco mais? Sim, a gente tem outros projetos, a gente tem a Páscoa Solidária, que aí os alunos que doam chocolates para várias crianças, para várias instituições. A gente tem o Leilão Solidário, que é um outro espaço que a gente tem, um outro projeto, que a gente também arrecada alimentos para eles participarem. E aí eles costumam ir entregar. Então eu acredito que sim, que tudo que você possa fazer e envolver os alunos é uma cultura que você vai criando e que você vai mostrando a importância de você devolver para a comunidade tudo aquilo que você está recebendo. Bom, agora eu gostaria que você deixasse um recado, você como empresária, muitos amigos aqui participando, todos os empresários de Rio Preto, da região estão aqui. Um recado para quem está nos assistindo agora, para quem é empresário ou para quem quer ser voluntário, para quem quer participar. Deixe o seu recado para eles. Eu gostaria de convidar a todos para conhecer a ACD aqui em São José do Rio Preto, porque muitas pessoas não conhecem, e que possam sim se voluntariar para ajudar a instituição, ou mesmo de outras formas, né? Eles têm várias pessoas que às vezes colaboram mensalmente, porque é um projeto muito eficiente, muito competente, muito bem organizado. E aí convido a todos realmente para que possam conhecer e possam também, além de trazer o benefício para a ACD, receber de volta esse benefício para a sua própria empresa. Obrigada. Eu que agradeço.